dessa apresentação junto com minhas colegas aqui presentes. Esse vídeo de agradecimento, agradeço a Deus, primeiramente, ao meu filho Júlio César, que sempre está comigo, meu braço direito. A minha mãe, Maria Vaz da Silva, que mora em Goiás e é portadora de Alzheimer. Em especial, eu quero agradecer a Dora Leda, que é portadora de Alzheimer, paciente minha. O senhor Romeu Miguel, que é um paciente meu também, que está na terceira fase do Alzheimer. Tão difíceis, eu não acho que não há nada melhor do que o amor e a caridade. E eu agradeço minha turminha aqui, que a gente está desde o princípio, lutando. São mulheres casadas, mulheres que têm filhos, mulheres que têm família e trabalham. Que estão aqui na luta e sou grata a Deus por cada uma delas. Meu muito obrigada.